Salve, salve, galerinha! Vamos dar sequência aí a mais um episódio da nossa série aí, né? De vida real. Então deixe seu like, não se esqueça de se inscrever no canal, comente aí também, beleza? E é isso aí, olha só pra você ver. A noite está iniciando aqui e hoje a gente vai dar uma trabalhada, né? A gente tem que trabalhar de segurança. Hoje eu fui nomeado aí chefe de segurança aí de uma casa de show. Então vamos lá, né? A festa já tá rolando. E eu vou chegar lá, né, no meio da festa agora, porque eu tenho que organizar muita coisa ainda, hein? Então vamos que vamos, galera. Vamos pegar nossa motoca aqui, ó. E é isso aí, vamos lá. Tem que ver aqui no GPS onde que é, hein? Ver se eu lembro aqui ainda. Onde que tá rolando a festa, galera? É bem pertinho aqui de casa, deixa eu marcar porque... Sabe como é que é, né? Então vamos lá. Galera, que festa sexta-feira, hein? Ontem, aquela tinha lá na praça foi demais, hein? Dançamos muito, curtimos muito, né? Tomamos todas que nem lembro como é que eu fui embora. Sei que a noite foi muito boa, hein? A noite foi muito foda, a festa de ontem. Mas hoje a gente tem que trabalhar, né? Vamos trabalhar, porque sabe como é que é, ó. Pessoal da Motorosca aí, ó. Só motona, hein? Ó, MT-07, é isso mesmo? Que isso, hein? Ó, os caras vão dar um rolé de moto aí, os quatro aí, né? Tudo de MT-09, ó. Ah, se eu pudesse, meu dinheiro desse. Onde eu chego lá? Tem a minha Yamahinha aqui. De bobeira, né? Mas tá bom, tá bom. Onde eu chego lá? Vamos trabalhar, porque sabe como é que é, né? Esse carrinho aqui, bacana, tudo tranquilo e tudo favorável, hein? Estamos aqui em Santa Mônica, lá, Verti Harbor Sport Fishing Batting Café. Eu não sei ler inglês não, viu, galera. Vamos lá, sinal abriu, estamos chegando aí já, hein? Dá uma cutucada aqui, já vamos entrar direito aqui pra gente chegar aí ao nosso destino, hein? É logo ali na frente, ó. Tá tendo uma super festa aqui, hein. Aí, ó, pessoal, já tá todo mundo aí. Vou parar minha moto aqui. Opa! E aí, Tião? Ô, chefe, beleza? Como é que tá as coisas aí? Tudo tranquilo, chefe. Tamo aqui dando uma olhada aqui, vigiando os carros. Ah, então tá bom, então. Já tá tudo certo lá dentro, lá, já, né? Tá assim, tá tudo certo. Pode ficar tranquilo aí, tá tudo tranquilo. Ah, então beleza, então toma conta bem dos carros aí e dos clientes, hein? Beleza. E aí, João, beleza? Ô, chefe, beleza? Tô tranquilo aí, né? Tô tranquilo, chefe. Tô aqui. Beleza, então. Atividade total aí. É isso aí. Boa noite, gente. Boa noite, boa noite. Boa noite. E aí, tudo bom? E aí, Oswaldo, tudo bom? Tudo bom, Jeff, tô tranquilo. Ah, então tá bom, então. Boa noite, gente. Boa noite, Rezo. Boa noite. Bom dia, tudo bem. Então, falou. Vamos entrar, vamos ver como é que tá lá dentro, hein? O pessoal já tá trabalhando aí. Opa, boa noite. Boa noite, senhores. Boa noite, boa noite. Boa noite. Ah, então tá bom. Ó, o somzão tá rolando aqui na área, hein? O pessoal quebrando tudo. Isso é bom, mais um dia aí de trampo aí, pessoal do bar tranquilo, muito foda, hein, muito bacana, todo mundo curtindo, que música boa, hein, ó, tudo bacana, todo mundo curtindo de boa, pessoal tirando foto, tudo tranquilo, né, então vamos lá, muito bacana, pessoal curtindo de boa aqui, é isso aí, hein, e aí, Josival, tudo bom? Tudo bom, já. Tudo tranquilo aí? Tá, sim, tudo tranquilo. Ah, então tá bom então. Você tá com a voz meio grossa, você tá meio gripado? É, mas eu não tenho gripada pela festa de ontem, né? É, todo mundo tá ressaca da festa de ontem, né? Ah,
É isso aí, a festa tá muito boa, né? O pessoal tá curtindo muito aí. A noite já tá chegando ao fim. O pessoal tá quebrando tudo aqui, ó. Essa música aí também é bacana, hein? Mais um dia de trabalho aí, galera. Muito bacana, hein? Todo mundo curtindo. Festa tranquila, todo mundo na paz. Hoje não teve muita o que fazer, não. Só administrar mesmo, o pessoal respeita a segurança, tudo, todo mundo engraçadinho. Tá tudo tranquilo hoje, hein? O pessoal tá curtindo mesmo. É isso aí. Muito bom mesmo, pessoal. Curtindo, celular, até a namorada do cliente tá aqui, ó, curtindo muito, mano. É, todo mundo de boa, hein? Então é isso aí. Foi embora. Deixa eu ver quantas horas vem aqui. 6 horas, vai dar 6 horas da manhã. Só o pessoal aqui acabando de arrumar as coisas ali, né? Segurança reorganizando tudo aqui fora. Então, todo mundo indo embora aqui já. Então, já tá amanhecendo aqui. O pessoal tá indo embora. O pessoal, telefone ligando aí, né? Procurando um Uber, né? Então é isso aí, galera, vamos ficando por aqui, agradeço a todos vocês, espero que vocês tenham gostado, não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal, beleza? Comente aí, e é isso aí, aqui se vai mais um episódio da nossa temporada, hein? Tamo junto, fui!